Fala pessoal, hoje a gente está com mais um novo vídeo aqui no canal, pessoal. Seja bem-vindo a mais um novo vídeo de análise aqui. Hoje que a gente está trazendo para vocês, pessoal. Pessoal, hoje a gente vai estar falando aí de um filme de ação que foi um grande sucesso nos anos 2000 até 2017, pessoal. É um dos melhores filmes do gênero que eu já vi. Pessoal, a gente vai falar hoje do filme Piratas do Caribe. Esse grande sucesso aí que foi o Piratas do Caribe, pessoal. Principalmente os três primeiros filmes. Foi um estouro de audiência, pessoal. Porque até então nunca tinham feito filmes de pirata. E a Disney trouxe essa franquia aí que fez milhares de fãs ao redor do mundo, sem dúvidas nenhuma, por conta do roteiro, que é muito bem escrito, dos personagens, que são muito bem interpretados, dos atores, que são excelentíssimos, pessoal. O filme, ele tem um tom de aventura, ação, comédia, pessoal. Eles reuniram tudo em um só filme e ficou uma coisa realmente muito incrível. Vocês estão vendo esse filme, pessoal, porque vocês vão gostar demais. Pra quem não viu, vai amar, pessoal. E pra quem viu, pode ver de novo que vai amar do mesmo jeito, pessoal. Vocês podem ter certeza. Pessoal, o filme Pirata... Hoje a gente vai falar do primeiro Piratas do Caribe, mas existem cerca de 5 filmes de Piratas do Caribe. Existe o Piratas do Caribe, A Maldição do Pérola Negra, Piratas do Caribe, O Baú da Morte, Piratas do Caribe, No Fim do Mundo, Piratas do Caribe, Navegando em Águas Misteriosas, e Piratas do Caribe, A Vingança de Salazar. Pessoal, o Piratas do Caribe, ele sem dúvidas é um dos melhores filmes desse tipo de gênero de pirataria que já criaram na história, pessoal. Nunca houve filme semelhante a ele. Vou estar informando para vocês algumas especificações do filme, pessoal, para vocês terem noção aí do que é o filme. O filme Piratas do Caribe, A Maldição do Pérola Negra, que é o que a gente vai estar falando nesse vídeo, ele foi lançado em 29 de agosto de 2003. O filme, ele tem uma indicação mínima de 14 anos, pessoal. O nome do filme por completo se chama Piratas do Caribe, A Maldição do Pérola Negra. O filme tem cerca de 2 horas e 23 minutos de duração, pessoal. Ou seja, é um filme bem longo, porém que é um filme de aventura. Então, você fica o tempo inteiro preso ao filme, preso ao mundo, à realidade do filme. Que é um filme divertido, é um filme muito alegre, é um filme que diverte demais, porque tem comédias, incertos diálogos, ações em momentos inesperados. Então é um verdadeiro sucesso, sem dúvidas. O filme, ele é um filme de gênero ação e aventura. O filme, ele foi muito bem avaliado pelas pessoas, sem dúvidas alguma. Cerca de 92% das pessoas gostaram desse filme, segundo as informações do Google. Então, só daí você já percebe, né, pessoal, do que se trata esse filme, do que se trata essa franquia da Disney. Infelizmente, pessoal, hoje em dia, tá desde 2017 que não lança um novo filme do Piratas do Caribe, são mais de 7 anos. Infelizmente, porque houve algumas coisas, alguns atores, teve alguns problemas. O próprio Johnny Depp, ele teve um problema com a esposa dele lá, então isso aí tudo atrapalhou as renovações de contrato. A Disney entrou em outros projetos, entendeu? Mas é uma pena, porque as pessoas, os jovens de hoje, não tem noção do que foi o Piratas do Caribe, da aventura que era, da alegria que era, do lazer que era, do prazer que era
de ver o Piratas do Caribe, pessoal. Era uma coisa impressionante. Impressionante. E eu gostava demais de ver. Inclusive, uma vez eu ganhei um dinheiro de aniversário do meu pai. R$50 de aniversário. E eu gostava tanto dos Piratas do Caribe, porém que eu não tinha TV a cabo, e os DVD que eu tinha era pirata, com as imagens no zona. Aí eu fui comprar um DVD digital, original, do Piratas do Caribe, o Baú da Morte. Até hoje eu tenho ele, não esqueço não. Porque esse baú, o Baú da Morte, é um dos filmes mais divertidos que eu já vi, sem dúvida. Nossa, que época top. Pois bem, pessoal. Vou estar lendo um pouco da sinopse para vocês, terem meio que a noção do filme. O pirata Jack Sparrow tem seu navio saqueado e roubado pelo Capitão Barbosa e sua tripulação. Com o navio de Sparrow, Barbosa invade a cidade de Porto Real, levando consigo Elizabeth Swan, filha do governador. Para recuperar sua embarcação, Spell recebe a ajuda de Will Turner, um grande amigo de Elizabeth. Eles juntos desbravam os mares em direção à misteriosa Ilha da Morte, tentando impedir que os piratas esqueleto derramem o sangue de Elizabeth para desfazer a maldição que os assola. Ou seja, nesse primeiro filme aí é apresentado vários atores, né? Vários personagens, como o Will Turner, que vai simplesmente virar um dos protagonistas dos próximos filmes. Elizabeth Swann, que também vai virar protagonista nos próximos filmes. O Capitão Barbosa, que ele vira um outro personagem mais pra frente, que eu não vou dar spoiler. E o Jack Sparrow, que é o protagonista, né? Aí no filme, sem dúvidas, o mais aclamado pelos fãs. Então, nessa sinopse, meio que resume do que se trata o filme, né? E o Jack Sparrow vai se unir, ele é um pirata, mas ele vai se unir contra um camarada que é filho do Estado, né? Que é nascido dentro do Estado, na Inglaterra, para resgatar a Lady, né? Elizabeth Swan, que foi sequestrada pelos piratas comandados pelo Capitão Barbosa. Porque eles precisam fazer de uma maldição que eles têm. E com isso, o roteiro, o enredo do filme gira em torno dessa aventura aí, pessoal. Que é uma das aventuras mais top que eu já vi, sem dúvidas. Então vocês podem ver com tranquilidade, vocês podem ver relaxados, entendeu? E podem confiar, pessoal. Podem confiar na minha palavra, porque é o que eu tô falando. Esse filme é uma obra. Esse filme é um dos melhores. A criançada pode ver, não tem problema nenhum. É um filme muito bom, adolescentes podem acompanhar, com familiares, com a família toda unida aí no final de semana para estar vendo esse filme aí, porque hoje em dia, sinceramente, não sai filmes como antigamente, bem produzidos, bem roteirizados, bem atuados, com personagens bem escritos. Cenários top, nossa, bicho, é uma coisa de outro planeta. Vou estar lendo agora para vocês um pouco do elenco, o nome de alguns figurões do elenco. Johnny Depp, logicamente, né, é o protagonista, interpreta o Capitão Jack Sparrow. A Keira Cameron, que é a Elizabeth, a mocinha do filme. Orlando Bloom, que é o Will Turner. Não preciso nem falar, né, dos outros. Orlando Bloom, baita ator de Hollywood, se nem falar do Senhor dos Anéis. George Hurt, que é o Rector Barbosa, que é o Capitão Barbosa. Kevin Eckman, que é o Jason Gibbs, que é o amigo do Jack. Quer dizer, ele vira amigo do Jack depois, mas no primeiro filme ele é amigo do Capitão Barbosa. Então, pessoal, esse é um elenco muito gabaritado de Hollywood. Até antes de estrear esse primeiro filme do Piratas do Caribe, esses caras já tinham, esse elenco, esses atores, eles já tinham um peso enorme no mercado hollywoodiano, sem dúvidas. Então o elenco foi escolhido a dedo pela Disney, e parabéns aí pra quem escolheu, porque se encaixaram perfeitamente com os personagens, perfeitamente. Tanto é que todo mundo lembra do Johnny Depp como Jack Sparrow, ficou grudado na mente das pessoas.
tomara aí que ele volte, né? Mas pra frente tá protagonizando mais uma franquia e mais um filme da franquia. Porque faz falta. Faz falta o Piratas do Caribe aí nos cartazes. Então, pessoal, o vídeo de hoje é isso aí. É meio que uma análise, um resumo aí do desse baita sucesso aí de Hollywood, né? Da Disney, que é o Piratas do Caribe. Gostaria de agradecer a todos por terem me acompanhado até o presente momento. Eu também gostaria de pedir a vocês que não esqueçam de ativar as notificações, ativar o sininho aí do canal, porque com isso, toda vez que sai vídeo novo, o YouTube notifica vocês. E assim vocês conseguem estar sendo atualizados. Deixem comentários aí, né? Nos comentários aí, porque isso ajuda. Deixa o feedback de vocês aí, porque isso ajuda a gente a ter uma noção do que vocês estão querendo, da melhoria que a gente pode estar realizando no canal aí. O canal tá seguindo em frente, pessoal. Deixa o like, isso ajuda muito o YouTube a qualificar nosso vídeo, o engajamento do nosso vídeo, sem dúvidas alguma. Não se esqueça de se inscrever no canal, com isso vocês se unem à nossa comunidade aí de análise de filmes, sejam eles lançamentos ou filmes passados. E compartilhe, pessoal. Compartilhe o vídeo aí com amigos, com familiares, parentes. Compartilhe o vídeo, pessoal, porque o compartilhamento faz com que a gente expanda nossa comunidade nerd, nossa comunidade que ama filmes, que ama lançamentos, que ama quadrinhos, games, séries. E a gente expande essa comunidade aí no YouTube, pessoal. Então é isso, pessoal. Por hoje é só. Agradeço a todos vocês. E tenham aí uma ótima semana, um ótimo dia pra todos. Fala, pessoal. Hoje a gente está com mais um novo vídeo aqui no canal, pessoal. Seja bem-vindo a mais um novo vídeo de análise aqui. Hoje que a gente está trazendo para vocês, pessoal. Pessoal, hoje a gente vai estar falando aí de um filme de ação que foi um grande sucesso nos anos 2000 até 2017, pessoal. É um dos melhores filmes do gênero que eu já vi. Pessoal, a gente vai falar hoje do filme Piratas do Caribe. Esse grande sucesso aí que foi o Piratas do Caribe, pessoal. Principalmente os três primeiros filmes. Foi um estouro de audiência, pessoal. Porque até então nunca tinham feito filmes de pirata. E a Disney trouxe essa franquia aí que fez milhares de fãs ao redor do mundo, sem dúvidas nenhuma. Por conta do roteiro, que é muito bem escrito, dos personagens, que são muito bem interpretados, dos atores, que são excelentíssimos, pessoal. O filme ele tem um tom de aventura, ação, comédia, pessoal. Eles reuniram tudo em um só filme e ficou uma coisa realmente muito incrível. Eu oriento vocês a estar vendo esse filme, pessoal, porque vocês vão gostar demais. Para quem não viu, vai amar, pessoal. E para quem viu, pode ver de novo que vai amar do mesmo jeito, pessoal. Vocês podem ter certeza. Pessoal, o filme Pirata, hoje a gente vai falar do primeiro Piratas do Caribe, mas existem cerca de 5 filmes Piratas do Caribe. Existe o Piratas do Caribe, A Maldição do Pérola Negra, Piratas do Caribe, O Baú da Morte, Piratas do Caribe, No Fim do Mundo, Piratas do Caribe, Navegando em Águas Misteriosas, Piratas do Caribe, A Vingança de Salazar. Pessoal, o Piratas do Caribe, ele sem dúvidas é um dos melhores filmes desse tipo de gênero de pirataria que já criaram na história, pessoal. Nunca houve um filme semelhante a ele. Vou estar informando para vocês algumas especificações do filme, pessoal, para vocês terem noção aí do que é o filme. O filme Piratas do Caribe, A Maldição do Pérola Negra, que é o que a gente vai estar falando nesse vídeo, ele foi lançado em 29 de agosto de 2003. O filme,
ele tem uma indicação mínima de 14 anos, pessoal. O nome do filme por completo se chama Piratas do Caribe, A Maldição do Pérola Negra. O filme tem cerca de 2 horas e 23 minutos de duração, pessoal. Ou seja, é um filme aí bem longo, porém que é um filme de aventura. Então, você fica o tempo inteiro preso ao filme, preso ao mundo, à realidade do filme. Então, é um filme muito divertido, é um filme muito alegre, é um filme que diverte demais, porque tem comédias, tem certos diálogos, ações em momentos inesperados. Então, é um verdadeiro sucesso, sem dúvidas. O filme, ele é um filme do gênero ação e aventura, pessoal. O filme, ele foi muito bem avaliado pelas pessoas, sem dúvidas alguma. Cerca de 92% das pessoas gostaram desse filme, segundo as informações do Google. Então, só daí você já percebe, né, pessoal, do que se trata esse filme, do que se trata essa franquia da Disney. Infelizmente, pessoal, hoje em dia, tá desde 2017 que não lança um novo filme do Piratas do Caribe, são 7 anos. Infelizmente, porque houve algumas coisas, alguns atores, teve alguns problemas. O próprio Johnny Depp, ele teve um problema com a esposa dele lá, então isso aí tudo atrapalhou as renovações de contrato. A Disney entrou em outros projetos, entendeu? Mas é uma pena, porque as pessoas jovens de hoje não tem noção do que foi o Piratas do Caribe, da aventura que era, da alegria que era, do lazer que era, do prazer que era viver o Piratas do Caribe. Era uma coisa impressionante. E eu gostava demais, inclusive, uma vez eu ganhei um dinheiro de aniversário do meu pai, R$50 de aniversário, e eu gostava tanto dos Piratas do Caribe, porém que eu não tinha TV a cabo, e os DVD que eu tinha era pirata, das imagens em zona. Aí eu fui comprar um DVD digital, original, do Piratas do Caribe, o Baú da Morte. Até hoje eu tenho ele, não esqueça não, porque esse baú, o Baú da Morte, é um dos filmes mais divertidos que eu já vi, sem dúvida. Nossa, que época top. Pois bem, pessoal, vou estar lendo um pouco da sinopse para vocês terem meio que a noção do filme. O pirata Jack Sparrow tem seu navio saqueado e roubado pelo Capitão Barbosa e sua tripulação. Com o navio de Sparrow, Barbosa invade a cidade de Porto Real, levando consigo Elizabeth Swan, filha do governador. Para recuperar sua embarcação, Spell recebe a ajuda de Will Turner, um grande amigo de Elizabeth. Eles juntos desbravam os mares em direção à misteriosa Ilha da Morte, tentando impedir que os piratas esqueleto derramem o sangue de Elizabeth para desfazer a maldição que os assola. Ou seja, nesse primeiro filme aí é apresentado vários atores, né? Vários personagens, como o Will Turner, que vai simplesmente virar um dos protagonistas dos próximos filmes. Elizabeth Swan, que também vai virar protagonista nos próximos filmes. O Capitão Barbosa, que ele vira um outro personagem mais pra frente, que eu não vou dar spoiler. E o Jack Sparrow, que é o protagonista, né? Aí do filme, sem dúvidas, o mais aclamado aí pelos fãs. Então, nessa sinopse, meio que resume o que se trata o filme, né? E o Jack Sparrow vai se unir, ele é um pirata, mas ele vai se unir contra um camarada que é filho do Estado, né? Que é nascido dentro do Estado, na Inglaterra, para resgatar a Lady, né? A Elizabeth Swan, que foi sequestrada pelos piratas comandados pelo Capitão Barbosa. Porque eles precisam fazer de uma maldição que eles têm. E com isso, o roteiro, o enredo do filme gira em torno dessa aventura aí, pessoal. Que é uma das aventuras mais top que eu já vi, sem dúvidas.
Então vocês podem ver com tranquilidade, vocês podem ver relaxados, entendeu? Porque, e podem confiar, pessoal, podem confiar na minha palavra, porque é o que eu tô falando. Esse filme é uma obra, esse filme é um dos melhores. A criançada pode ver, não tem problema nenhum. É um filme muito bom, adolescentes podem acompanhar, com familiares e a família toda unida aí. Final de semana pra tá vindo esse filme aí, porque hoje em dia, sinceramente, não sai filmes como antigamente, bem produzidos, bem roteirizados, bem atuados, com personagens bem descritos, cenários top. Nossa, gente, é uma coisa de outro planeta. Vou estar lendo agora pra vocês um pouco do elenco, o nome de alguns figurões do elenco. Johnny Depp, logicamente, né, é o protagonista, interpreta o Capitão Jack Sparrow. A Keira Cannon, que é a Elizabeth, a mocinha do filme. Orlando Bloom, que é o Will Turner. Não preciso nem falar, né, dos outros. Orlando Bloom, baita ator de Hollywood. Não preciso nem falar do Senhor dos Anéis. George Hutch, que é o Rector Barbosa, que é o Capitão Barbosa. Kevin Magnum, que é o Joseph Gibbs, que é o amigo do Jack. Quer dizer, ele vira amigo do Jack depois, mas no primeiro filme ele é amigo do Capitão Barbosa. Então, pessoal, esse é um elenco muito gabaritado de Hollywood. Até antes de estrear esse primeiro filme do Piratas do Caribe, esses caras já tinham, esse elenco, esses atores, eles já tinham um peso enorme no mercado hollywoodiano. Sem dúvidas. Então, um elenco foi escolhido a dedo pela Disney. Parabéns aí pra quem escolheu, porque se encaixaram perfeitamente com os personagens, perfeitamente. Até que todo mundo lembra do Johnny Depp como Jack Sparrow. Ficou grudado na mente das pessoas. Tomara aí que ele volte, né, mais pra frente, a tá protagonizando mais uma franquia, mais um filme da franquia, porque faz falta. Faz falta o Piratas do Caribe e os cartazes. Então, pessoal, o vídeo de hoje é isso aí, é meio com análise, um resumo aí desse baita sucesso aí de Hollywood, né, da Disney, que é o Piratas do Caribe. Gostaria de agradecer a todos por terem me acompanhado até o presente momento. Eu também gostaria de pedir a vocês que não esqueçam de ativar as notificações, ativar o sininho aí do canal, porque com isso, toda vez que sai vídeo novo, o YouTube notifica vocês. E assim vocês conseguem estar sendo atualizados. Deixem comentários aí, né? Nos comentários aí, porque isso ajuda. Deixa o feedback de vocês aí, porque isso ajuda a gente ter uma noção do que vocês estão querendo, da melhoria que a gente pode estar realizando no canal aí, pro canal tá seguindo em frente, pessoal. Deixa o like, isso ajuda muito o YouTube a qualificar nosso vídeo, o engajamento do nosso vídeo, sem dúvidas alguma. Não se esqueça de se inscrever no canal, com isso você se une à nossa comunidade aí, de análise de filmes, sejam eles lançamentos ou filmes passados. E compartilhe, pessoal, compartilhe o vídeo aí com amigos, com familiares, parentes. Compartilhe o vídeo, pessoal, porque o compartilhamento faz com que a gente expande nossa comunidade nerd, nossa comunidade que ama filmes, que ama lançamentos, que ama quadrinhos, games, séries, entendeu? A gente expande essa comunidade aí no YouTube, pessoal. Então é isso, pessoal, por hoje é só. Agradeço a todos vocês e tenho aí uma ótima semana, um ótimo dia aí pra todos. Fala, pessoal, hoje a gente está com mais um novo vídeo aqui no canal, pessoal. Seja bem-vindo a mais um novo vídeo de análise aqui, hoje que a gente está trazendo para vocês, pessoal. Hoje a gente vai estar falando aí de um filme de ação que foi um grande sucesso nos anos 2000 até 2017, pessoal. É um dos melhores filmes do gênero que eu já vi. Pessoal, a gente vai falar hoje do filme Piratas do Caribe. Esse grande sucesso aí que foi o Piratas do Caribe, pessoal. Principalmente os três primeiros filmes. Foi um estouro de audiência, pessoal. Porque
Até então, nunca tinham feito filmes de pirata. E a Disney trouxe essa franquia aí, que fez milhares de fãs ao redor do mundo, sem dúvidas nenhuma. Por conta do roteiro, que é muito bem escrito, dos personagens, que são muito bem interpretados, dos atores, que são excelentíssimos. O filme, ele tem um tom de aventura, ação, comédia, pessoal. Eles reuniram tudo em um só filme e ficou uma coisa realmente muito incrível. Eu oriento vocês a estar vendo esse filme, pessoal, porque vocês vão gostar demais. Pra quem não viu, vai amar, pessoal. E pra quem viu, pode ver de novo que vai amar do mesmo jeito, pessoal. Vocês podem ter certeza. Pessoal, o filme Pirata, hoje a gente vai falar do primeiro Piratas do Caribe, mas existem cerca de 5 filmes do Piratas do Caribe. Existe o Piratas do Caribe, A Maldição do Pérola Negra, Piratas do Caribe, O Baú da Morte, Piratas do Caribe, O Fim do Mundo, Piratas do Caribe, Navegando em Águas Misteriosas, e Piratas do Caribe, A Vingança de Salazar. Pessoal, o Piratas do Caribe, ele sem dúvidas é um dos melhores filmes desse tipo de gênero de pirataria que já criaram na história, pessoal. Nunca houve filme semelhante a ele. Eu vou estar informando para vocês algumas especificações do filme, pessoal, para vocês terem noção do que é o filme. O filme Piratas do Caribe, do Pérola Negra, que é o que a gente vai se falar nesse vídeo, ele foi lançado em 29 de agosto de 2003. O filme, ele tem uma indicação mínima de 14 anos, pessoal. O nome do filme por completo se chama Piratas do Caribe, A Maldição do Pérola Negra. O filme tem cerca de 2 horas e 23 minutos de duração, pessoal. Ou seja, é um filme bem longo, porém que é um filme de aventura. Então, você fica o tempo inteiro preso ao filme, preso ao mundo, à realidade do filme. Que é um filme muito divertido, é um filme muito alegre, é um filme que diverte demais, porque tem comédias, tem certos diálogos, ações em momentos inesperados. Então é um verdadeiro sucesso, sem dúvidas. O filme, ele é um filme do gênero ação e aventura, pessoal. O filme, ele foi muito bem avaliado pelas pessoas, sem dúvidas alguma. Cerca de 92% das pessoas gostaram desse filme, segundo as informações do Google. Então, só daí você já percebe, né, pessoal, do que se trata esse filme, do que se trata essa franquia da Disney. Infelizmente, pessoal, hoje em dia, tá desde 2017 que não lançam um novo filme do Piratas do Caribe, são aí 7 anos. Infelizmente, porque houve algumas coisas, alguns atores, teve alguns problemas. O próprio Johnny Depp, ele teve um problema com a esposa dele lá, então isso aí tudo atrapalhou as renovações de contrato. A Disney entrou em outros projetos, entendeu? Mas é uma pena, porque as pessoas, os jovens de hoje, não tem noção do que foi o Piratas do Caribe, da aventura que era, da alegria que era, do lazer que era, do prazer que era de ver o Piratas do Caribe. Era uma coisa impressionante, impressionante. Eu gostava demais, inclusive uma vez eu ganhei um dinheiro de aniversário do meu pai, R$50 de aniversário, e eu gostava tanto dos Piratas do Caribe, porém que eu não tinha TV a cabo, e os DVD que eu tinha era pirata, com as imagens de zona. Aí eu fui comprar um DVD digital, original, do Piratas do Caribe, O Baú da Morte. Até hoje eu tenho ele, não esqueço não, porque esse baú, O Baú da Morte, é um dos filmes mais divertidos que eu já vi, sem dúvidas, bicho. Nossa, que época top. Pois bem, pessoal, não
estar lendo um pouco da sinopse para vocês terem meio que a noção do filme. O pirata Jack Sparrow tem seu navio saqueado e roubado pelo Capitão Barbosa e sua tripulação. Com o navio de Sparrow, Barbosa invade a cidade de Porto Real, levando consigo Elizabeth Swan, filha do governador. Para recuperar sua embarcação, Sparrow recebe a ajuda de Will Turner, um grande amigo de Elizabeth. Eles juntos desbravam os mares em direção à misteriosa Ilha da Morte, tentando impedir que os piratas esqueleto derramem o sangue de Elizabeth para desfazer a maldição que os assola. Ou seja, nesse primeiro filme aí é apresentado vários atores, né? Vários personagens, como o Will Turner, que vai simplesmente virar um dos protagonistas dos próximos filmes. Elizabeth Swan, que também vai virar protagonista nos próximos filmes. O Capitão Barbosa, que ele vira um outro personagem mais pra frente, que eu não vou dar spoiler. E o Jack Sparrow, que é o protagonista, né? Aí do filme, sem dúvidas, o mais aclamado aí pelos fãs. Então, nessa sinopse, meio que resume do que se trata o filme, né? E o Jack Sparrow vai se unir, ele é um pirata, mas ele vai se unir contra um camarada que é filho do Estado, né? Que é nascido dentro do Estado, da Inglaterra, para resgatar a Lady, né? A Elizabeth Swan, que foi sequestrada pelos piratas comandados pelo Capitão Barbosa. Porque eles precisam fazer de uma maldição que eles têm. E com isso, o roteiro, o enredo do filme gira em torno dessa aventura aí, pessoal. Que é uma das aventuras mais top que eu já vi, sem dúvidas. Então vocês podem ver com tranquilidade, vocês podem ver relaxados, entendeu? E podem confiar, pessoal. Podem confiar na minha palavra, porque é o que eu tô falando. Esse filme é uma obra. Esse filme é um dos melhores. A criançada pode ver, não tem problema nenhum. É um filme muito bom, adolescentes podem acompanhar, com familiares, com família toda unida aí. Final de semana para estar vendo esse filme aí, porque hoje em dia, sinceramente, não sai filmes como antigamente. Bem produzidos, bem roteirizados, bem atuados, com personagens bem escritos. Cenários top. Nossa, bicho, é uma coisa do outro planeta. Vou estar lendo agora pra vocês um pouco do elenco, o nome de alguns figurões do elenco. O Johnny Depp, logicamente, né, é o protagonista, interpreta o Capitão Jack Sparrow. A Keira Kernot, que é a Elizabeth, a mocinha do filme. Orlando Bloom, que é o Will Turner. Não preciso nem falar, né, dos outros. Orlando Bloom, baita ator de Hollywood, vocês nem falaram no Senhor dos Anéis. George Hutch, que é o Rector Barbosa, que é o Capitão Barbosa. Kevin Nathan, que é o Jason Gibbs, que é o amigo do Jack. Quer dizer, ele vira amigo do Jack depois, mas no primeiro filme ele é amigo do Capitão Barbosa. Então, pessoal, esse é um elenco muito gabaritado de Hollywood. Até antes de estrear esse primeiro filme do Piratas do Caribe, esses caras já tinham esse elenco, esses atores, eles já tinham um peso enorme no mercado hollywoodiano, sem dúvidas. Então, um elenco foi escolhido a dedo pela Disney, e parabéns aí pra quem escolheu, porque eles se encaixaram perfeitamente com os personagens, perfeitamente. Até que todo mundo lembra do Johnny Depp como Jack Sparrow, ficou grudado na mente das pessoas. Tomara aí que ele volte, né? Mais pra frente já tá protagonizando mais uma franquia aí, mais um filme da franquia. Porque faz falta. Faz falta o Piratas do Caribe aí nos cartazes. Então, pessoal, o vídeo de hoje é isso aí. É meio que uma análise, um resumo aí desse baita sucesso aí de Hollywood, né? Da Disney, que é o Piratas do Caribe. Gostaria de agradecer a todos por terem me acompanhado até o presente momento. Eu também gostaria de pedir a vocês que não esqueçam de ativar as notificações, ativar o sininho aí do canal, porque com isso, toda vez que sai vídeo novo, o YouTube notifica vocês e assim vocês conseguem
estar sendo atualizados. Deixem comentários aí, né? Nos comentários aí, porque isso ajuda. Deixa o feedback de vocês aí, porque isso ajuda a gente ter uma noção do que vocês estão querendo, da melhoria que a gente pode estar realizando no canal aí. O canal tá seguindo em frente, pessoal. Deixa um like, isso ajuda muito o YouTube a qualificar nosso vídeo, o engajamento do nosso vídeo, sem dúvidas alguma. Não se esqueça de se inscrever no canal, com isso você se une à nossa comunidade aí, de análise de filmes, sejam eles lançamentos ou filmes passados. E compartilhe, pessoal, compartilhe o vídeo aí com amigos, com familiares, parentes. Compartilhe o vídeo, pessoal, porque o compartilhamento faz com que a gente expande nossa comunidade nerd, nossa comunidade que ama filmes, que ama lançamentos, que ama quadrinhos, games, séries, entendeu? A gente expande essa comunidade no YouTube, pessoal. Então é isso, pessoal, por hoje é só. Agradeço a todos vocês e tenham aí uma ótima semana, um ótimo dia aí pra todos. Fala, pessoal, hoje a gente está com mais um novo vídeo aqui no canal, pessoal. Seja bem-vindo a mais um novo vídeo de análise aqui. Hoje que a gente está trazendo para vocês, pessoal, hoje a gente vai estar falando aí de um filme de ação que foi um grande sucesso nos anos 2000 até 2017, pessoal. É um dos melhores filmes do gênero que eu já vi. Pessoal, a gente vai falar hoje do filme Piratas do Caribe. Esse grande sucesso aí que foi o Piratas do Caribe, pessoal. Principalmente os três primeiros filmes. Foi um estouro da audiência, pessoal. Porque até então nunca tinham feito filmes de pirata. E a Disney trouxe essa franquia aí. Que fez milhares de fãs ao redor do mundo, sem dúvidas nenhuma. Thank you.
avaliado pelas pessoas, sem dúvidas alguma. Cerca de 92% das pessoas gostaram desse filme, segundo as informações do Google. Então, só daí você já percebe, né, pessoal, do que se trata esse filme, do que se trata essa franquia da Disney. Infelizmente, pessoal, hoje em dia, tá desde 2017 que não lança um novo filme de Piratas do Caribe, são aí 7 anos. Infelizmente, porque houve algumas coisas, alguns atores, teve alguns problemas. O próprio Johnny Depp, ele teve um problema com a esposa dele lá, então isso aí tudo atrapalhou as renovações de contrato. A Disney entrou em outros projetos, entendeu? Mas é uma pena, porque as pessoas, os jovens de hoje, não tem noção do que foi o Piratas do Caribe, da aventura que era, da alegria que era, do lazer que era, do prazer que era de ver o Piratas do Caribe. Era uma coisa impressionante, impressionante. E eu gostava demais, e inclusive, uma vez eu ganhei um dinheiro de aniversário do meu pai, R$50 de aniversário, e eu gostava tanto dos Piratas do Caribe, porém que eu não tinha TV a cabo, e os DVD que eu tinha era pirata, as imagens no zona. Aí eu fui comprar um DVD digital, original, do Piratas do Caribe, o Baú da Morte. Até hoje eu tenho, não esqueço não, porque esse baú, o Baú da Morte, foi o filme mais divertido que eu já vi, sem dúvidas. Nossa, que época top. Pois bem, pessoal, vou estar lendo um pouco da sinopse para vocês, para vocês terem meio que a noção do filme. O pirata Jack Sparrow tem seu navio saqueado e roubado pelo Capitão Barbosa e sua tripulação. Com o navio de Sparrow, Barbosa invade a cidade de Porto Real, levando consigo Elizabeth Swan, filha do governador. Para recuperar sua embarcação, Spell recebe a ajuda de Will Turner, um grande amigo de Elizabeth. Eles juntos desbravam os mares em direção à misteriosa Ilha da Morte, tentando impedir que os piratas esqueleto derramem o sangue de Elizabeth para desfazer a maldição que os assola. Ou seja, nesse primeiro filme aí é apresentado vários atores, né? Vários personagens, como o Will Turner, que vai simplesmente virar um dos protagonistas dos próximos filmes. Elizabeth Swann, que também vai virar protagonista dos próximos filmes. Capitão Barbosa, que ele vira um outro personagem mais pra frente, que eu não vou dar spoiler. E o Jack Sparrow, que é o protagonista, né? Aí do filme, sem dúvidas, o mais aclamado aí. Então, nessa sinopse, meio que resume do que se trata o filme, né? E o Jack Sparrow vai se unir, ele é um pirata, mas ele vai se unir contra um camarada que é filho do Estado, né? Que é nascido dentro do Estado, na Inglaterra, para resgatar a Lady, né? Elizabeth Swan, que foi sequestrada pelos piratas comandados pelo Capitão Barbosa. Porque eles precisam fazer uma maldição que eles têm. E com isso, o roteiro, o enredo do filme vira em torno dessa aventura aí, pessoal. Que é uma das aventuras mais top que eu já vi, sem dúvidas. Então vocês podem ver com tranquilidade, vocês podem ver relaxados, entendeu? Porque podem confiar, pessoal. Podem confiar na minha palavra, porque é o que eu tô falando. Esse filme é uma obra. Melhores. A criançada pode ver, não tem problema nenhum. É um filme muito bom, adolescentes podem acompanhar, familiares e família toda unida aí no final de semana para estar vendo esse filme aí, porque hoje em dia, sinceramente, não sai filmes como antigamente, bem produzidos, bem roteirizados, bem atuados, com personagens bem escritos, cenários top. Nossa, bicho, é uma coisa de outro planeta. Vou estar lendo agora pra vocês um pouco do elenco, o nome de alguns figurões do elenco. Johnny Depp, logicamente, né, é o protagonista, interpreta o Capitão Jack Sparrow. A Keira Kennett,
porque é a Elizabeth, a mocinha do filme. Orlando Bloom, que é o Will Turner. Não preciso nem falar, né, dos outros. Orlando Bloom, baita ator de Hollywood. Não preciso nem falar do Senhor dos Anéis. George Russo, que é o Raphael Barbosa, que é o Capitão Barbosa. O Kevin Macklin, que é o Jason Gibbs, que é o amigo do Jack. Quer dizer, ele vira amigo do Jack depois, mas assim, no primeiro filme ele é amigo do Capitão Barbosa. Então, pessoal, esse é um elenco muito gabaritado de Hollywood. Até antes de estrear esse primeiro filme do Piratas do Caribe, esses caras não tinham esse elenco, esses atores, eles já tinham um peso enorme no mercado hollywoodiano. Sem dúvidas. Então, um elenco foi escolhido a dedo pela Disney. E parabéns aí pra quem escolheu, porque eles se encaixaram perfeitamente com os personagens. Perfeitamente. Tanto é que todo mundo lembra do Johnny Depp como Jack Sparrow. Ficou grudado na mente das pessoas. Tomara aí que ele volte mais pra frente, já protagonizando mais um franquia, mais um filme da franquia. E faz falta. Faz falta o Piratas do Caribe e os cartazes. Então, pessoal, o vídeo de hoje é isso aí. É meio que uma análise, um resumo aí. Esse baita sucesso aí de Hollywood, né? Da Disney, que é o Piratas do Caribe. Gostaria de agradecer a todos por terem me acompanhado até o presente momento. Eu também gostaria de pedir a vocês que não esqueçam de ativar as notificações, ativar o sininho aí do canal, porque com isso, toda vez que sai vídeo novo, o YouTube notifica vocês e assim vocês conseguem estar sendo atualizados. Deixem comentários aí, né? Nos comentários aí, porque isso ajuda. Deixa o feedback de vocês aí, porque isso ajuda a gente a ter uma noção do que vocês estão querendo, na melhoria que a gente pode estar realizando no canal aí. O canal tá seguindo em frente, pessoal. Deixa um like, isso ajuda muito o YouTube a qualificar nosso vídeo, o engajamento do nosso vídeo, sem dúvidas alguma. Não se esqueça de se inscrever no canal, com isso vocês se unem à nossa comunidade aí de análise de filmes, sejam eles lançamentos ou filmes passados. E compartilhe, pessoal. Compartilhe o vídeo aí com amigos, com familiares, parentes. Compartilhe o vídeo, pessoal, porque o compartilhamento faz com que a gente expande nossa comunidade nerd. Nossa comunidade que ama filmes, que ama lançamentos, que ama quadrinhos, games, séries. Entendeu? A gente expande essa comunidade aí no YouTube, pessoal. Então é isso, pessoal. Por hoje é só. Agradeço a todos vocês. E tenham aí uma ótima semana, um ótimo dia aí pra todos. Fala, pessoal. Hoje a gente está com mais um novo vídeo aqui no canal, pessoal. Seja bem-vindo a mais um novo vídeo de análise aqui. Hoje que a gente está trazendo para vocês, pessoal. Pessoal, hoje a gente vai estar falando aí de um filme de ação que foi um grande sucesso nos anos 2000 até 2017, pessoal. É um dos melhores filmes do gênero que eu já vi. Pessoal, a gente vai falar hoje do filme Piratas do Caribe. Esse grande sucesso aí que foi Piratas do Caribe, pessoal. Principalmente os três primeiros filmes. Foi um estouro de audiência, pessoal. Porque até então nunca tinham feito filmes de pirata. E a Disney trouxe essa franquia aí que fez milhares de fãs ao redor do mundo, sem dúvidas nenhuma. Por conta do roteiro, que é muito bem escrito, dos personagens, que são muito bem interpretados, dos atores, que são excelentíssimos, pessoal. O filme, ele tem um tom de aventura, ação, comédia, pessoal. Eles reuniram tudo em um só filme. E ficou uma coisa realmente muito incrível. Eu oriento vocês a estar vendo esse filme, pessoal. Vocês vão gostar demais. Pra quem não viu, vai amar, pessoal. E pra quem viu, pode ver de novo, que vai amar do mesmo jeito, pessoal. Vocês podem ter certeza. Pessoal, o filme Pirata, vou falar do primeiro Piratas do Caribe, mas existem cerca de 5 filmes do Piratas do Caribe.
Piratas do Caribe, A Maldição do Pérola Negra, Piratas do Caribe, O Baú da Morte, Piratas do Caribe, Piratas do Caribe, Navegando em Águas Misteriosas, e Piratas do Caribe, A Vingança de Salazar. Pessoal, Piratas do Caribe, ele sem dúvidas é um dos melhores filmes desse tipo de gênero de pirataria que já criaram na história, pessoal. Nunca houve filme semelhante a ele. Eu vou estar informando para vocês algumas especificações do filme, pessoal, para vocês terem noção aí do que é o filme. O filme Piratas do Caribe, A Maldição do Pérola Negra, que é o que a gente vai estar falando nesse vídeo, foi lançado em 29 de agosto de 2003. O filme, ele tem uma indicação mínima de 14 anos, pessoal. O nome do filme, por completo, se chama Piratas do Caribe, A Maldição do Pérola Negra. O filme tem cerca de 2 horas e 23 minutos de duração, pessoal. Ou seja, é um filme aí, bem longo, porém que é um filme de aventura. Então, você fica o tempo inteiro preso ao filme, preso ao mundo, à realidade do filme. Que é um filme muito divertido, um filme muito alegre, é um filme que entrete demais, porque tem comédias, tem certos diálogos, ações em momentos inesperados. Então é um verdadeiro sucesso, sem dúvidas. O filme, ele é um filme de gênero ação e aventura, pessoal. O filme, ele foi muito bem avaliado pelas pessoas, sem dúvidas alguma. Cerca de 92% das pessoas gostaram desse filme, segundo as informações do Google. Então, só daí você já percebe, né, pessoal, do que se trata esse filme, do que se trata essa franquia da Disney. Infelizmente, pessoal, hoje em dia, tá desde 2017 que lançou um novo filme do Piratas do Caribe, são aí 7 anos. Infelizmente, porque houve algumas coisas, alguns atores, teve alguns problemas. O próprio Johnny Depp, ele teve um problema com a esposa dele lá, então isso aí tudo atrapalhou as renovações do contrato. A Disney entrou em outros projetos, entendeu? Mas é uma pena, porque as pessoas jovens de hoje não tem noção do que foi o Piratas do Caribe, da aventura que era, da alegria que era, do lazer que era, do prazer que era viver o Piratas do Caribe, pessoal. Era uma coisa impressionante, impressionante. Eu gostava demais, inclusive, uma vez eu ganhei um dinheiro de aniversário do meu pai, R$50 de aniversário, e eu gostava tanto de Piratas do Caribe, porém que eu não tinha TV a cabo, e os DVD que eu tinha era pirata, com as imagens em zona. Aí eu fui comprar um DVD digital, original, do Piratas do Caribe, O Baú da Morte. Até hoje eu tenho ele, não esqueço não, porque esse baú, O Baú da Morte, é um dos filmes mais divertidos que eu já vi, sem dúvidas, bicho. Nossa, que época top. Pois bem, pessoal, vou estar lendo um pouco da sinopse para vocês, para vocês terem meio que a noção. O pirata Jack Sparrow tem seu navio saqueado e roubado pelo Capitão Barbosa e sua tripulação. Com o navio de Sparrow, Barbosa invade a cidade de Porto Real, levando consigo Elizabeth Swan, filha do governador. Para recuperar sua embarcação, Spell recebe a ajuda de Will Turner, um grande amigo de Elizabeth. Eles juntos desbravam os mares em direção à misteriosa Ilha da Morte, tentando impedir que os piratas esqueletos derramem o sangue de Elizabeth para desfazer a maldição que os assola. Ou seja, nesse primeiro filme aí é apresentado vários atores, né, vários personagens, como o Will Turner, que vai simplesmente virar um dos protagonistas dos próximos filmes, Elizabeth.
Elizabeth Swann, que também vai virar protagonista nos próximos filmes. O Capitão Barbosa, que ele vira um outro personagem que vai falar, tipo, não vou dar spoiler. E o Jack Sparrow, que é o protagonista, né? Aí o filme, sem dúvidas nenhuma, o mais aclamado aí pelos fãs. Então, nessa sinopse, é meio que resume do que se trata o filme, né? Que o Jack Sparrow vai se unir, ele é um pirata, mas ele vai se unir contra um camarada que é filho do Estado, né? Que é nascido dentro do Estado, da Inglaterra, para resgatar a Lady, né? A Elizabeth Swann, que foi sequestrada pelos piratas comandados pelo Capitão Barbosa. Eles precisam fazer de uma maldição que eles têm. E com isso, o roteiro, o enredo do filme gira em torno dessa aventura aí, pessoal. Que é uma das aventuras mais top que eu já vi, sem dúvidas. Então vocês podem ver com tranquilidade, vocês podem vir relaxados, entendeu? E podem confiar, pessoal. Podem confiar na minha palavra, porque é o que eu tô falando. Esse filme é uma obra. Esse filme é um dos melhores. A criançada pode ver, não tem problema nenhum. É um filme muito bom, adolescentes podem acompanhar, familiares e a família toda unida aí. Final de semana vai estar vindo esse filme aí, porque hoje em dia, sinceramente, não sabe filmes como antigamente, produzidos, bem roteirizados, bem atuados, com personagens bem escritos, cenários top. Nossa, bicho, é uma coisa de outro planeta. Vou estar lendo agora pra vocês um pouco do elenco, de alguns figurões do elenco. O Johnny Depp, logicamente, né, é o protagonista, interpreta o Capitão Jack Sparrow. A Keira Cannon, que é a Elizabeth, a mocinha do filme. Orlando Bloom, Cheryl Turner, não preciso nem falar, né, gente? Orlando Bloom, baita ator de Hollywood, não preciso nem falar do Senhor dos Anéis. George Brooks, que é o Raptor Barbosa, que é o Capitão Barbosa. Kevin Nathan, que é o Jason Gibbs, que é o amigo do Jack. Quer dizer, ele vira amigo do Jack depois, mas primeiro ele é amigo do Capitão Barbosa. Então, pessoal, esse é um elenco muito gabaritado de Hollywood. Até antes de estrear esse primeiro filme do Piratas do Caribe, esses caras já tinham, esse elenco, esses atores, eles já tinham um peso enorme no mercado de Hollywood, sem dúvida. Então, o elenco foi escolhido a dedo pela Disney, e parabéns pra quem escolheu, porque eles se encaixaram perfeitamente com os personagens, perfeitamente. Então, até que todo mundo lembra do Johnny Depp, do Jack Sparrow, ficou grudado na mente das pessoas. Tomara aí que ele volte, né? Mas pra frente já tá protagonizando mais uma franquia aí, mais um filme da franquia. E faz falta. Faz falta Piratas do Caribe nos cartazes. Então, pessoal, o vídeo de hoje é isso aí. É meio que uma análise, um resumo aí desse baita sucesso aí de Hollywood, né? Da Disney, que é o Piratas do Caribe. Gostaria de agradecer a todos por terem me acompanhado até o presente momento. Eu também gostaria de pedir a vocês que não esqueçam de ativar as notificações, ativar o sininho aí do canal, porque com isso, toda vez que sai vídeo novo, o YouTube notifica vocês e assim vocês conseguem estar sendo atualizados. Deixem comentários aí, né? Os comentários aí, porque isso ajuda. Deixa o feedback de vocês aí, porque isso ajuda a gente a ter uma noção do que vocês estão querendo, da melhoria que a gente pode estar realizando no canal aí. O canal tá seguindo em frente, pessoal. Deixa o like, isso ajuda muito o YouTube a qualificar nosso vídeo, o engajamento do nosso vídeo, sem dúvidas alguma. Não se esqueçam de se inscrever no canal, com isso vocês se unem à nossa comunidade aí de análise de filmes, sejam eles lançamentos ou filmes passados. E compartilhe, pessoal. Compartilhe o vídeo aí com amigos, com familiares, parentes. Compartilhe o vídeo, pessoal, porque o compartilhamento faz com que a gente expande nossa comunidade nerd, nossa comunidade que ama filmes, que ama lançamentos, que ama quadrinhos, games, séries. Entendeu? A gente expande essa comunidade aí no YouTube.
Então é isso, pessoal. Por hoje é só. Agradeço a todos vocês. E tenham aí uma ótima semana. Um ótimo dia. Gratidão. Fala, pessoal. Hoje a gente está com mais um novo vídeo aqui no canal, pessoal. Seja bem-vindo a mais um novo vídeo de análise aqui. Hoje que a gente está trazendo para vocês, pessoal. Pessoal, hoje a gente vai estar falando aí de um filme de ação que foi um grande sucesso nos anos 2000 até 2017, pessoal. É um dos melhores filmes do gênero que eu já vi. Pessoal, a gente vai falar hoje do filme Piratas do Caribe. Esse grande sucesso aí que foi o Piratas do Caribe, pessoal. Principalmente os três primeiros filmes. Foi um estouro de audiência, pessoal. E até então nunca tinham feito filmes de pirata. E a Disney trouxe essa franquia aí que fez milhares de fãs ao redor do mundo, sem dúvidas nenhuma. Por conta do roteiro que é muito bem escrito, dos personagens que são muito bem interpretados, dos atores que são excelentíssimos, pessoal. O filme ele tem um tom de aventura, ação, comédia, pessoal. Eles reuniram tudo em um só filme e ficou uma coisa realmente muito incrível. Eu oriento vocês a estar vendo esse filme, porque vocês vão gostar demais. Pra quem não viu, vai amar, pessoal. E pra quem viu, pode ver de novo que vai amar do mesmo jeito, pessoal. Isso pode ter certeza. Pessoal, o filme Pirata, hoje a gente vai falar do primeiro Pirata do Caribe, mas existem cerca de 5 filmes sobre Pirata do Caribe. Existe o Piratas do Caribe, A Maldição do Pérola Negra, Piratas do Caribe, O Baú da Morte, Piratas do Caribe, No Fim do Mundo, Piratas do Caribe, Navegando em Águas Misteriosas e Piratas do Caribe, A Vingança de Salazar. Pessoal, Piratas do Caribe, ele, sem dúvidas, é um dos melhores filmes desse tipo de gênero de pirataria já criado na história, pessoal. Nunca houve filme semelhante a ele. Vou estar informando para vocês algumas especificações do filme, pessoal, para vocês terem noção do que é o filme. O filme Piratas do Caribe, Maldição do Pérola Negra, que é o que a gente vai estar falando nesse vídeo, ele foi lançado em 29 de agosto de 2003. O filme ele tem uma indicação mínima de 14 anos, pessoal. O nome do filme por completo se chama Piratas do Caribe, A Maldição do Pérola Negra. O filme tem cerca de 2 horas e 23 minutos de duração, pessoal. Ou seja, é um filme aí bem longo, porém que é um filme de aventura. Então, você fica o tempo inteiro preso ao filme, preso ao mundo, à realidade do filme. É um filme muito divertido, é um filme muito alegre, é um filme que entrete demais, porque tem comédias, tem certos diálogos, ações e momentos inesperados. Então é um verdadeiro sucesso, sem dúvida. O filme ele é um filme de gênero ação e aventura, pessoal. O filme ele foi muito bem avaliado pelas pessoas, sem dúvidas alguma. Cerca de 92% das pessoas gostaram desse filme, segundo as informações do Google. Então, só daí você já percebe, né, pessoal, do que se trata esse filme, do que se trata essa franquia da Disney. Infelizmente, pessoal, hoje em dia, tá desde 2017 que não lançam um novo filme do Piratas do Caribe, são aí 7 anos. Infelizmente, porque houve algumas coisas, alguns atores, teve alguns problemas. O próprio Johnny Depp teve problema com a esposa dele lá, então isso aí tudo atrapalhou as renovações de contrato. A Disney entrou em outros projetos, entendeu? Mas é uma pena, porque as
pessoas, os jovens de hoje, não tem noção do que é o Piratas do Caribe, da cultura que é, da alegria que era, do lazer que era, do prazer que era de ver o Piratas do Caribe, pessoal. Era uma coisa impressionante, impressionante. Eu gostava demais, inclusive, uma vez eu ganhei um dinheiro de aniversário do meu pai, R$50 de aniversário. E eu gostava tanto de Piratas do Caribe, porém que eu não tinha TV a cabo, e os DVD que eu tinha era pirata, com as imagens ruimzona. Aí eu fui comprar um DVD digital, original, de Piratas do Caribe, o Baú da Morte. Até hoje eu tenho ele, não esqueço não. Porque esse baú, o Baú da Morte, é um dos filmes mais divertidos que eu já vi, sem dúvidas, bicho. Nossa, que época top. Pois bem, pessoal, vou estar lendo um pouco da sinopse para vocês terem meio que a noção do filme. O pirata Jack Sparrow tem seu navio saqueado e roubado pelo Capitão Barbosa e sua tripulação. Com o navio de Sparrow, Barbosa invade a cidade de Porto Real, levando consigo Elizabeth Swan, filha do governador. Para recuperar sua embarcação, Spell recebe a ajuda de Will Turner, um grande amigo de Elizabeth. Eles juntos desbravam os mares em direção à misteriosa Ilha da Morte, tentando impedir que os piratas esqueletos derramem o sangue de Elizabeth para desfazer a maldição que os assola. Ou seja, nesse primeiro filme aí é apresentado vários atores, né? Vários personagens, como o Will Turner, que vai simplesmente virar um dos protagonistas dos próximos filmes. Elizabeth Swan, que também vai virar protagonista dos próximos filmes. Capitão Barbosa, que vai vir um outro personagem mais pra frente, que não vou dar spoiler. E o Jack Sparrow, que é o protagonista, né? Aí, o filme, sem dúvidas, o mais aclamado aí pelos fãs. Então, nessa sinopse, meio que resume do que se trata o filme, né? E o Jack Sparrow vai se unir, ele é um pirata, mas ele vai se unir com um camarada que é filho do Estado, né? Que é nascido dentro do Estado, na Inglaterra, para resgatar a Lady, né? A Elizabeth Swan, que foi sequestrada pelos piratas comandados pelo Capitão Barbosa. Porque eles precisam fazer de uma maldição que eles têm. E com isso, o roteiro, o enredo do filme gira em torno dessa aventura aí, pessoal. Que é uma das aventuras mais top que eu já vi, sem dúvidas. Então vocês podem ver com tranquilidade, vocês podem vir relaxados, entendeu? E podem confiar, pessoal. Podem confiar na minha palavra, porque é o que eu tô falando. Esse filme é uma obra. Um dos melhores. A criançada pode ver, não tem problema nenhum. É um filme muito bom, adolescentes podem acompanhar, com familiares e a família toda unida aí. Final de semana vai estar vendo esse filme. Porque hoje em dia, sinceramente, não sai filmes como antigamente, bem produzidos, bem roteirizados, bem atuados, com personagens bem escritos, cenários top. É uma coisa de outro planeta. Vou estar lendo agora pra vocês um pouco do elenco, o nome de alguns figurões do elenco. O Johnny Depp, logicamente, né, é o protagonista, interpreta o capitão Jack Sparrow. A Keira Cannon, que é a Elizabeth, a mocinha do filme. Orlando Bloom, que é o Will Turner. Não preciso nem falar, né, dos outros. Orlando Bloom, um baita ator aí de Hollywood. Não preciso nem falar do Senhor dos Anéis. George Hutz, que é o Rector Barbosa, que é o Capitão Barbosa. O Kevin Nathan, que é o Jason Gibbs, que é o amigo do Jack. Quer dizer, ele vira amigo do Jack depois, mas no primeiro filme ele é amigo do Capitão Barbosa. Então, pessoal, esse é um elenco muito gabaritado de Hollywood. Até antes de estrear esse primeiro filme do Piratas do Caribe, esses caras já tinham esse elenco, esses atores, eles já tinham um peso enorme no mercado hollywoodiano. Sem dúvidas. Então, um elenco foi escolhido a dedo pela Disney. E parabéns aí pra quem escolheu, porque
e se encaixaram perfeitamente com os personagens, perfeitamente. Tanto é que todo mundo lembra do Johnny Depp como Jack Sparrow. Ficou grudado na mente das pessoas. Tomara aí que ele volte, né? Mais pra frente já tá protagonizando mais uma franquia aí, mais uns filmes aí da franquia. Porque faz falta. Faz falta o Piratas do Caribe de Tratados. Então, pessoal, o vídeo de hoje é isso aí. É meio que uma análise, um resumo aí desse baita sucesso aí de Hollywood, né? Da Disney, que é o Piratas do Caribe. Gostaria de agradecer a todos por terem me acompanhado aqui até o presente comigo. Eu também gostaria de pedir a vocês que não esqueçam de ativar as notificações, ativar o sininho aí do canal, porque com isso, toda vez que sai vídeo novo, o YouTube notifica vocês. E assim vocês conseguem estar sendo atualizados. Deixem comentários aí, né? Nos comentários aí, porque isso ajuda. Deixa o feedback de vocês aí, porque isso ajuda a gente a ter uma noção do que vocês estão querendo, na melhoria que a gente pode estar realizando no canal aí. O canal tá seguindo em frente, pessoal. Deixa um like, isso ajuda muito o YouTube a qualificar nosso vídeo, o engajamento do nosso vídeo. Sem dúvidas alguma. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Com isso vocês se unem à nossa comunidade aí de análise de filmes, sejam eles lançamentos ou filmes passados. E compartilhe, pessoal. Compartilhe o vídeo aí com amigos, com familiares, parentes. Compartilhe o vídeo, pessoal. O compartilhamento faz com que a gente expande nossa comunidade nerd. Nossa comunidade que ama filmes, que ama lançamentos, que ama quadrinhos, que